Ali, rapaziada, tudo tranquilo? Galera, trazer um videozão hoje legal pra vocês aqui. Então, vamos falar um pouquinho sobre válvulas de alívio ou as famosas Westgate. A gente chama de válvula de alívio ou Westgate. Eu já havia falado sobre isso nos componentes de kit turbo. Agora nós vamos falar especificamente sobre ela, tá? Modelos, formas, base. Quais são os padrões de furação? Os modelos de fixação que tem? Tamanho? Devidas aplicações? Nós vamos falar sobre isso nesse vídeo. Para você que não é inscrito no nosso canal, chegou por aqui por agora, já se inscreve aí, sapeca o dedo aí no botão de inscrição, deixa aquele like, ativa o sininho, que sempre vai receber notificação com vídeos novos, tá? Lembrando que nossos vídeos são às segundas, quartas e sextas, às 18h35 pontualmente. Rapaziada, como eu havia falado, nós vamos trocar a ideia sobre válvula Westgate ou válvula de alívio. Muita gente fala Westgate ou alívio. Para começar. Para ficar um trem bem, bem didático e bem simples Nós vamos começar da válvula mais em conta para a válvula mais cara hoje Que a gente tem em estoque, vamos pensar em valores A válvula de uso kit padaria que a gente chama né? Que seria uma válvula dessa daqui A válvula muito em conta, com excelente custo-benefício É uma válvula da Alta Avionics Essa daqui é uma, uma válvulazinha que usa demais nos carros turbo original Inclusive tem uma, uma excelente vedação na cápsula superior aqui Já vamos falar sobre isso também é uma membrana também em silicone, como essa membrana aqui, é uma válvula bem da hora. Essa aplicação é uma padrão de furação Laros, são os três furos. A gente chama de furação Larus. Essa base para três furos é um dos modelos de fixação. Outro modelo que tem que sai bastante, pequeno também, bem compacto, com um custo um pouco acima dessa, seria essa W30, da Auto Boost. Também furação Larus, diferencial. A vedação dela já não. A válvula da válvula, que já vai vedar diretamente no corpo da válvula. Tá, então essa é uma outra opção Uma opção que muita gente usava no passado Hoje não se utiliza mais é Essa válvula aqui Que é a famosa pop -off. A galera regulava a pressão no ar já gerado Lá na pressurização Ela simplesmente regula a pressão pelo ar que já foi gerado Do que está na pressurização Sistema de regulagem igualzinho a uma Westgate tradicional Porém na pressurização Fixa por uma mangueira aqui, abraçadeira e o pessoal utilizava muito, até hoje ainda utiliza em alguns projetos onde não cabe no coletor de escape uma válvula e não é uma turbina valvulada. O pessoal usa muito isso aqui, tá, gente? É bem antigo esse padrão aqui. É outra válvula que aí já vai partir para uma válvula para uma cavalaria maior. São as W45. É uma outra válvula de saída Principalmente nos carros hoje em dia de arrancada, nos carros de drift, que tem um volume de ar muito grande. E essa válvula aqui tem uma saída muito legal, tá? Voltando ao assunto do modelo da válvula, vamos tocar aqui no assunto principal para vocês entenderem, galera, válvula tem padrão de fixação, tá? O padrão de fixação pode ser solda por abraçadeira V-band, ela vai vir acompanhada desse jeito, igual essa que eu estava na mão. Se você observar, ela tem uma base redondinha normal em aço ou aço inox. Você vai vir com seu coletor de escapamento Tubolar, na maioria dos casos, vai sair, tem um pequeno tubozinho que deixa ali o começo da saída da válvula, você vai vir com ele soldar justamente nessa peça que é móvel. Que, que solta a braçadeira, essa peça vai ficar fixa lá, vai fazer a base V-band da sua válvula. Então, a base para soldar, padrão V-band, é uma opção. Segunda opção de válvula, de furação de válvula, a gente acabou de falar, o padrão de três furos, que é o padrão mais usual, que em quase todos os coletores de ferro fundido utiliza, que vai ser uma válvula três furos, padrão Laros. É o que mais vem nos, nos coletores de ferro fundido, galera, é isso aqui. Salvo algumas exceções de coletores 10PA de que tem um padrão I, que são só dois furos, que eu já vou tocar nesse assunto. Essa daqui é então, um padrão Laros. É o que vai geralmente em todos os coletores de ferro fundido, que é o mesmo padrão desse daqui. Aí já vem para o padrão I. O que, que é o padrão I? O padrão I é esse modelinho aqui, ó. Ah, esse padrão I. São dois furos só e o um furo no centro. Esse aqui é uma flange de fixação padrão I para fixar uma W45, por exemplo. Quando você tem Eu um, tenho um coletor que já é padrão I, eu tenho essa flangezinha. Eu vou substituir essa de soldar, fixo essa daqui parafusada. E vai ser essa base aqui que é a que prende nessa abraçadeira e prende a W45. Padrão I, tá? padrão de fixação. Então, basicamente, os padrões de fixação dessas válvulas são esses: Laros, três furos, para soldar V-Band, que seria esse padrão aqui que a gente mostrou, e o padrão I, tá? que é muito usado na no SPA, nos coletores de SPAs, padrão I aqui. Então, esses são os básicos, os, os três padrões básicos de fixação de flange de, flange de Westgate, tá? só para vocês entenderem. Quando a gente tem um coletor, que às vezes não tem um padrão, eu tenho só válvula, na maioria das válvulas hoje você vai encontrar o é padrão para soldar ou Larus, que é esse padrão de três furos. Vamos supor que eu tenha um coletor SPA. Como que eu faço para me colocar uma válvula dessa se o coletor de SPA é padrão I? Aí você vai vir com a flange adaptadora, você vai vir com uma peça como essa daqui. Você quer é uma flange adaptadora, se você ver, ela vem com dois furos que vai fixar lá no seu coletor que é padrão I. E ela vai virar três furos. Vai virar três furos para receber uma válvula dessa. Simples assim. Esses três furos vai acasalar certinho com a válvula padrão Laros. Então você quer uma flange adaptadora. Para quem tem um coletor padrão e pode utilizar ela. Falando em capacidade das válvulas, tá? a questão de cavalaria e papel fundamental da válvula. Cara, o papel da válvula, além de regular a pressão do turbo, tem um papel muito importante que é aliviar a contrapressão e aliviar a pressão de turbo. Na maioria dos casos a gente confunde em colocar pressão. Eu preciso da válvula, não? Colocar a pressão, se eu vier lá na saída da válvula lá e por um tampão, tá, ela vai simplesmente lacrar aquilo ali e vai dar pressão total. Funciona normal, vai subir pressão. Eu não vou conseguir aliviar. Então a válvula ela trabalha com um sistema de regular a pressão do turbo, ela capta da pressurização, um, um pouco de pressão que vai entrar na parte da cápsula inferior da válvula. Que quando chegar na determinada pressão que a gente regula pelo parafusinho aqui em cima. Ela vai empurrar a membrana, que é uma membrana dessa daqui, que vai abrir essa válvula que está aqui no meio da válvula, que seria essa válvula aqui também. Então o que, que acontece? Eu regulo, venho aqui no parafuso, regulo aqui, venho apertando, suponhamos que para até 1 um kg de pressão. Na hora que vier 1 um kg de pressão que vai entrar nesse orifício aqui, vindo o aeroquipe da pressurização, ele vai pegar e levantar a membrana, empurrar a membrana para cima, para ela simplesmente empurrar essa válvula ao contrário aqui. Fazendo a liberação do gás para o escape Não deixando o gás passar para a turbina Para o conjunto de compressor da turbina, entendeu? Basicamente é isso daí que é o papel da válvula Esses furos em cima da válvula aqui Os furos aqui servem basicamente, galera Para você colocar pressão de booster Tanto booster eletrônico, né, um booster controller Como também booster manual É por aqui que a gente entra com a pressão Tanto vindo da linha da pressurização Quanto vindo de uma garrafa de CO2 Qualquer um dos dois modelos vai entrar aqui por cima. Você vai vir com a pressão. Quando é um booster eletrônico, você entra com a pressão aqui. No que chega a pressão aqui de turbo, com a controladora de booster eletrônico, ela vai equalizar de acordo com o que você programar. Com o booster manualzinho simples, você vai ter aquele famoso registrozinho que você vai deixar entrar um pouquinho só de ar. Qualquer um 1,5 e meio, eu vou em abrindo o registro. Completando a cápsula aqui, que tem que estar completamente vedada para que suba a pressão. Caso ela não esteja vedada, vamos supor que ela está com o diafragma rasgado, ela está vazando na conexão, que acontece muito. Não vai subir pressão, tá galera? Não adianta você empurrar pressão e tiver vazamento aqui em cima. Então é muito importante que tenha Que esteja com a cápsula superior vedada, totalmente vedada. Vou pegar a W45, que é maior, até para mostrar. Pressão. Para regular a pressão, vai vir daqui de baixo. Na hora que chega em 1 kg de pressão, ela vai subir, levantar a membrana, levantando a válvula. Vai deixar de descarregar para o escape, para a atmosfera Não vai passar pela turbina Quando é que eu preciso de subir a pressão de turbo Eu vou pegar aqui empurrar a pressão aqui Tanto para o CO2 como a pressão da linha atmosférica mesmo pressão, Aliás, a pressão da linha, tá? da pressurização Ou com a garrafa de CO2 por meio de controlador de booster eletrônico Entra por aqui e eu vou controlar o quanto eu quero que empurre de ar aqui na cápsula superior Ele vai fazer com que a, a válvula feche e suba a pressão Então basicamente é isso aí Lembrando, galera, que essas válvulas aqui, a gente pensando em cavalaria, é indicação de cavalaria. Essa válvula aqui é uma válvula bem simples. Quando é uma válvula que eu preciso de ter uma regulagem de pressão muito fina para um booster eletrônico, essa válvula é bem pequena, tá? Se você observar, então É uma válvula que você não pode extrapolar em cavalaria. Quando é uma válvula para trabalhar com pressão fixa, quando é para. Vamos pensar, eu estou numa opala lá e vou andar com 2 kg de pressão, uns 6 cilindros, 1,8 um kg de pressão fixo, sem booster, sem nada, um carro de drift, por exemplo. Eu vou pegar essa válvula aqui e vou conseguir montar. O que que acontece? Ela pode gerar um pouco de contrapressão devido ao tamanho da válvula, por ser pequena. Mas ela vai funcionar. Então a é uma válvula de entrada. Nos APs de rua, 80% da galera usa isso aqui, tá? Esse modelo de válvula. Algumas pessoas utilizam esse modelo aqui, que também é bem pequenininha, a é uma W30. Mas é mais eficiente do que essa, tá? É uma válvula com a vedação... Melhore que a válvula da válvula não depende do coletor para vedar Ela veda no próprio corpo da válvula ela tem uma sede aqui para vedação É então uma válvula mais eficiente Mesmo esquema Se for para trabalhar com um carro Por exemplo, essa válvula ela é. Se você pegar em tamanho, ela é menor do que essa da, da minha mão esquerda Essa W30 Essa válvula, por exemplo, da W30 Auto Boost Já não orienta a utilizar em carros acima de 4 cilindros tá? Só para vocês terem uma noção Carro 5 cilindros? Não Carro 6 cilindros? Não Não utiliza essa válvula Orientação da autobuste que é o fabricante. Essa daqui não, essa já não tem esse problema. Pode utilizar no 4, no 5, no 6 cilindros, vai trabalhar normalmente. O que vai ficar difícil é você controlar o quanto você quer de pressão. Quanto mais cilindrada eu tiver no motor, mais eu vou precisar de trabalhar. Se eu quero baixar a pressão, vou ter que tirar na mola, por uma mola com a carga menor. Esse modelo de válvula aqui, por exemplo, aliás, todas as que estão aqui em cima, você escolhe a carga de mola que vai trabalhar. Esse aqui tem carga baixa, média e alta. Na hora de comprar na loja, eu quero trabalhar só com 1 um kg de pressão, pede uma carga baixa, viu galera? Carga baixa de mola vai funcionar eficiente aqui, pra você já não ter que ficar. Porque às vezes você pega uma carga. Essa aqui, por exemplo, tá, essa mola que tá aqui é uma carga uma carga alta, tá? E a gente não consegue nem empurrar a válvula aqui. Você pode soltar o parafuso inteiro aqui, que ela vai ter muita carga e você não vai conseguir chegar em 1 um kg de pressão. Às vezes não vai baixar de um quilo e kg para você ter uma noção. Então, muita atenção nisso daí na hora de comprar sua válvula. As válvulas grandes do mesmo jeito. Existem molas para você fazer a pré-carga dela. O que é a pré-carga? A pré-carga é o que eu estou falando. Soltou o parafuso, tudo. Deu uma, uma volta no carro sem empurrar a pressão no booster. Ela vai chegar em 0,8, 0,6, 0,4. A pré-carga da mola que vai determinar isso daqui, tá, gente? Então, muita atenção na hora de escolher a, a carga da mola. Quando é booster eletrônico, a gente prefere trabalhar com a mola mais macia que tiver. Principalmente quando a gente é alimentado booster por CO2. A, mais, a carga de mola mais baixa possível, que a gente consegue deixar a pressão lá embaixo, com a largada mais suave, empurrando pressão de acordo com a necessidade pelo booster eletrônico. Não toquei no assunto, essa válvula aqui também é uma Westgate, essa aqui que vem na turbina. Essa é a famosa Westgate da, da turbina valvulada. Mesmo sistema de trabalho, tá? ela vem com a mangueirinha aqui que liga na parte de pressurização, que pressuriza a cápsula da válvula, que na hora que Vem pressão de turbo do que está regulado. Aqui vem um parafusinho para se regular. Na hora que vem na quantidade que está regulado aqui, nesse varão, encheu aqui, ele vai abrir. Esse varão vai abrir, vai empurrar essa portinolazinha. Fazendo com que o ar, ao invés de passar pela voluta da caixa quente, ele vai embora direto no escapamento. Então é assim que regula a pressão de turbo. Galera, basicamente a gente quis mostrar para vocês essa questão de válvula Westgate. É isso daqui, tá? A gente tá pegando um. Um pouquinho mais, mais fundo aqui no assunto Mas na realidade, mas querendo esclarecer para que todo mundo fique bem entendido do que é uma Westgate Qual o papel dela E também tira o um mito do, do negócio do seguinte A galera pensa que a Westgate é responsável por pôr pressão no carro O Westgate é responsável por aliviar a pressão do carro, tá? Não é por pressão Às vezes, ah, meu carro não está subindo pressão A Westgate não presta A turbina é zero, mas a Westgate não presta Salva exceção se a sua Westgate estiver vazando aqui na válvula ou vazando entre o coletor e a válvula tá? é, pode ser que ela realmente esteja perdendo pressão, mas se ela rasgar a membrana, por exemplo, quando se rasga a membrana da válvula XG é mais fácil ele subir a pressão é mais fácil ele vai subir pressão tá ele vai subir pressão porque não vai estar tá aliviando. então muita atenção com isso daí às vezes a gente fala ah, vou trocar porque minha, minha válvula não está subindo pressão, se ela não está subindo pressão você tem que tentar diagnosticar o que, que é que está fazendo não subir pressão. Não é a válvula que é responsável por subpressão, a válvula é responsável por regular a pressão, mas é responsável principalmente por aliviar a pressão, descarregar. Na hora que chegar na pressão desejada, ela abrir e deixar o gás ir para o escape, para a atmosfera, e não passar por dentro da turbina, gerando mais contrapressão no carro. Galera, o vídeo de hoje vai se encerrando por aqui, tentei ser o mais breve possível. Qualquer coisa que vocês tiverem dúvida, deixe aqui nos comentários. Para você que não é inscrito, se inscreva. Se você gostou e tem gente que, que, que gosta também, que compartilha da ideia, compartilha com seu amigo aí o vídeo, deixa um like, ative o sininho, vai acompanhando a gente que a gente vai estar sempre com vários vídeos novos, todas as semanas, três vídeos por semana, como eu falei. Qualquer dúvida, chama a gente também no nosso WhatsApp, nas nossas redes sociais que está logo abaixo. Siga nossas redes sociais que é muito importante a sua opinião pra gente. Valeu demais, obrigado e abraço.